É isso aí, pessoal. Domingo, 10 de fevereiro de 2019. Estou aqui em Santos, ciclovia, bike vlog, Fonte do Sapo. Um dia muito bonito, olha, céu azul. Um dia legal para andar de bicicleta na praia de Santos. Hoje, como eu falei para vocês, comecei um projeto pelas ruas de Santos, que é o bike vlog fora das ciclovias, né? Mostrando um pouquinho da cidade, das ruas. Então, um projeto aí que de repente registra, né, a cidade como ela é hoje e tantas mudanças que vão acontecendo aí durante tanto tempo. Olha aí, temos um dia gostoso. Jardins da Praia de Santos, que confere aí até um, né, ajudam a equilibrar um pouco da temperatura quente que nós temos hoje na cidade. É, lá adiante vocês conseguem ver ali um navio saindo do porto, saindo do canal do Porto de Santos, indo em direção ao oceano, na Baía de Santos. Aqui temos o Colégio Escolástica Rosa, né? E ali a estátua do João Otávio dos Santos, que foi o idealizador aí do Instituto Dona Escolástica Rosa. Paróquia Coração de Jesus, que no passado era na Rua da Constituição, com a explosão do gasômetro em 1967, aquela área, a igreja ficou comprometida, né? Era uma igreja grande até, e aí foi transferida para cá, nesse outro terreno, foi reconstruída aqui. Enfim, ali temos uma outra estátua, se eu não me engano, eu não pesquisei quem é, mas mais adiante ali temos o Santos Dumont, que não é aqui. Temos aqui, olha, chegando aqui, estou aqui entre o canal 5 e o canal 6 da Praia da Aparecida. Manhã tranquila de domingo, como vocês conseguem perceber aqui. Algumas pessoas na ciclovia, passeando, curtindo um pouquinho da orla de Santos. Aí que é bacana, né? Ali temos os quiosques, inclusive o quiosque do Zé do Coco, famoso. É. O famoso Zé do Coco ali, a barraca do Zé do Coco, o farol do canal 6 ali, aqui temos o banheiro e também o posto de salvamento, posto 7, foi inaugurado não faz muitos anos, que até já até registrei aqui. A ciclovia, ela continua pra cá, né? Ela sai agora da calçada e agora percorre a parte do canteiro central, passando ali do lado do aquário municipal. Essa pracinha aqui tem também algumas exposições de quadros, logo mais à tarde, quando o sol já começa a ficar mais ameno, né? E aqui temos a Orla de Santos, um lugar gostoso para tirar fotos. Já começando a chegar lá perto da região das muretas. Ali adiante o aquário municipal. Como vários vídeos que eu já fiz, você que acompanha o meu canal, já fiz vários vídeos falando sobre o aquário, detalhes. Mas sempre quando eu passo por aqui, a gente gosta de falar que é uma das atrações mais visitadas do estado de São Paulo, públicas, né? É uma visita relativamente rápida, não cansa as crianças. As crianças, aliás, ficam super
vamos dizer assim, empolgadas, né? Porque vem os peixinhos, tem os pinguins, leão marinho, enfim. É uma atração, além do mais, existem também pesquisas aqui, existem tratamento de animais feridos, animais aquáticos, né? Feridos, né? Então, tem também esse lado aí que é importante, né? Muitos peixinhos aí, muitos que estão aqui, ou animais de maior porte, marinhos, estão aqui porque foram encontrados feridos, né? Aqui na Praia de Santos. Agora, essa parte aqui é uma das partes que eu mais venho, que é a parte das muretas, que é justamente onde a gente tira fotos, faz vídeos e tudo mais. E é uma coisa bacana, né? Um contato bem bonito com uma orla, com o mar, né? O mar aberto, enfim. E é aqui que eu vou sair da ciclovia, justamente para poder vir aqui fazer umas fotos, dar uma descansadinha também. E a gente... E hoje, olha, um dia bem quente, não aquele calor intenso de janeiro, né? Mas ainda assim é um dia bastante quente. E aí a gente aperta o botãozinho para fechar o sinal. Mas tem o pessoal querendo estacionar aqui. As vagas aqui são bastante disputadas. Como eu falei para vocês, aqui a entrada e saída dos navios do Porto de Santos. Então, durante a semana as pessoas... É o caminho obrigatório dos navios, né? Então, é isso aí. É o caminho obrigatório dos navios. E a gente aqui, olha, tem uma visão bem legal da orla da Praia de Santos. Ok, é isso aí, minha gente. Um pouquinho de Santos, um bike vlog aí com direito à vista da praia, neste domingo, 10 de fevereiro de 2019. Valeu, grande abraço e até a próxima.